Uma das cidades mais atingidas com a forte chuva registrada na madrugada deste domingo foi Timóteo, né, Gisele? 42 moradores tiveram que deixar as suas residências, né? Três residências tiveram que ser interditadas por causa da queda do que chamam talude, né? E também, Coronel Fabriciano, o rio Piracicaba transbordou e ruas estão inundadas, né? Já em Patinga houve registro de deslizamento de terras. Ou seja, você vai falar das três principais cidades aí do Vale do Aço, né, Gisele? Foram vários registros, né, de diversos pontos aqui nas principais cidades do Vale do Aço. O rio Piracicaba, ele é o principal rio que passa por aqui. Ele chegou na cota de inundação neste fim de semana a 7,10 metros, mas hoje pela manhã foi feita uma nova medição. A nova medição atualizou o nível em 5,86. Então, hoje a gente até esteve em alguns pontos em Timóteo e também em Coronel Fabriciano. A situação é normal. Mas, por enquanto, Nico, toda a atenção é redobrada, né? Principalmente pelas pessoas que moram nas áreas ribeirinhas. E atualizando a informação de Timóteo, foram 85 ocorrências, né? Com três equipes atuando em toda a cidade. E olha só, até o momento são 82 pessoas alojadas na Escola Estadual José Ferreira Maia. Segundo informações da Defesa Civil, três casas tiveram que ser interditadas. Olha aí as imagens. Por causa da queda de talude, a Defesa Civil reforçou para as famílias que vivem nas áreas de risco para redobrar a atenção ou procurar abrigo na casa de familiares. Em caso de emergência, a população pode ligar no telefone da Defesa Civil no 99-499-2694. Este é o telefone da Defesa Civil. Já em Coronel Fabriciano, atenção também pelo rio Piracicaba. Neste fim de semana, o índice pluviométrico foi de 250 milímetros. A gente vê imagens aí agora dos moradores da região da Prainha, no centro de Coronel Fabriciano, que é uma localidade mais atingida pelas fortes chuvas quando o rio inunda. Mas hoje pela manhã também o rio diminuiu de volume. Então assim, Nico, choveu um pouco mais, há um volume maior de chuva, para um pouquinho, estia, então, e aí o volume diminui, então a gente está vivendo essa realidade aqui. O telefone da Defesa Civil de Coronel Fabriciano é o 3406-7352. Nico, e por fim, Ipatinga. O município decretou estado de emergência em função das chuvas intensas aqui no município e a medida, segundo a administração pública, deve melhorar o atendimento a toda a população. Segundo a Defesa Civil, choveu mais de 100 milímetros no fim de semana e há previsão de mais chuvas para as próximas 48 horas e a cidade continua no alerta, no decreto laranja, que exige atenção máxima, principalmente às pessoas que habitam nos locais mais propícios de alagamento. O telefone da Defesa Civil de Ipatinga é o 3829-8414. Eu volto com você aí nos estúdios, Nico. Muito bem explicado, Gisele. Só uma dúvida particular aqui da nossa equipe. Se você puder perguntar ao Rodney como é que está a situação lá. Eu sei que o Rodney, pelo menos antes, morava numa situação mais na região onde tinha alagamento. Como é que está a situação lá do Rodney? Só para tranquilizar a nossa equipe aqui, você consegue perguntar ao Rodney? Sim. Ô, Nico, assim, como eu e o Rodney, a gente trabalha, né, sempre, todos os dias, então, assim, a primeira coisa que eu pergunto pro Rodney é como que estão as coisas na casa dele, né, na casa dele, da mãe dele, do pai dele, eles moram perto e próximo do rio Piracicaba, então, todos os dias eu pergunto, então, eles ficam nessa mesma situação, monitorando quando chove muito, né? Eles também recebem ali informação por parte da Defesa Civil, que passa com carro de som, avisando sobre o volume, alertando os moradores. Então, o Rodney também permanece nesse estado de alerta aí, acompanhando, né, esse sobe e desce do rio Piracicaba. Para as pessoas verem também, né, Gisele, aquela questão de humanizar também o trabalho da imprensa, né? Porque é um profissional, exímio profissional, que está fazendo uma cobertura de catástrofe, mas o tempo todo sai de casa, vai para o escritório pegar o equipamento para fazer cobertura, mas o tempo todo na cabeça dele, como é que está lá? Como é que está o meu pai? Como é que está a minha mãe, né? Esse lado, assim, chega a emocionar a gente, né? Transmita, viu, Gisele? Meu abraço à mamãe do Rodney, né, o papai dele.
não sei os nomes deles aqui, depois você me passa, mas um beijo no coração deles, transmita o nosso abraço. E ao Rod, nós estamos juntos aqui. Precisar só chamar a gente aqui.